pessoal, tudo bem com vocês? Hoje quero compartilhar um pouquinho aqui do nosso passeio. Aqui é domingo, já começou o verão aqui no Japão e esse mês eu vou estar postando bastante vlog para vocês dos lugares de praia que eu costumo ir. Como eu gosto de ir na praia todos os anos, eu gosto muito de estar compartilhando aqui no canal para vocês verem os lugares, as praias aqui no Japão. E hoje nós viemos fazer esse passeio aqui na praia. Vamos assar um pouquinho de carne aqui nesse local aqui, ó. Paramos aqui, que é onde o pessoal acostuma andar de jet ski. O pessoal, a turminha que tem jet ski, fica tudo desse lado aqui, ó, para poder andar. Mais tarde, depois que a gente terminar o nosso churrasco, nós vamos lá pro lado de lá da praia. É onde pode banhar. Aqui pode fazer churrasco, mas do lado de lá não pode. Tá um dia bem gostoso, tá um solzinho. Olha o céu como tá limpinho. E bem calor também, gente, que agora vai começar a esquentar. E nós vamos pegar dias de muito quente agora, 33 graus, 35, 40 graus. Então, até mês de agosto agora é bem quente aqui no Japão. E vamos aproveitar os domingos, né, de lazer, que são bem curtos aqui no Japão. Essa época de verão termina rápido, então nós vamos aproveitar todos os domingos. E eu quero compartilhar os locais, as praias, compartilhar tudinho. Fica ligadinho no canal. Se você ainda não é inscrito, não esqueça de se inscrever e compartilhe o vídeo com seus familiares, com seus amigos. Tá muito bom o dia aqui hoje, gente. Ó, tá escutando o barulhinho? Tá pulando a água ali, gente, ó. Geralmente a gente não costuma banhar aqui nesse lado, não, porque aqui só fica mais pessoal pra andar de jet ski. Mas o Caio, ele adora a água do mar, então ele já tá ali dentro da água. É que a onda tá muito forte, a onda, porque choveu bastante aqui no Japão essa semana. Então a onda, o mar tá bem alto, né, Bueno? Olha como tá alto o mar. E então, conforme ele corre, se você correr muito, aí o jet ski ele vai fazendo assim, dando a impressão que você vai cair. Eu pedi pra ele ir um pouquinho mais devagar. Big wave, big wave! Thank you.
Nosso amigo agora já recolheu o jet ski, já tá indo embora. Oh. Bye, bye. Bye, bye. Ai, arigatou gozaimasu. Ai. Chegamos aqui do outro lado, pessoal. Agora nós vamos se estabilizar aqui, montar nossas cadeiras. Né, mãe? Tá gostoso aqui? Que fresquinho, né? Tá. Ó, que delícia, gente. Ombro e água fresca. Aqui é a praia do Calçadão, ó. Aqui tá cheio, né, mãe? Também, gente, com esse sol que tá fazendo hoje, ó, o dia que bonito. O céu tá azulzinho, ó. Ó que gostoso aqui desse lado. Agora a gente fica aqui até anoitecer.